Muito boa noite, 7 de janeiro de 2013. Estamos na sua casa, iniciando o Sociedade em Questão. Espero que nós possamos, durante todo esse ano aí, fazer um programa interessante, esclarecedor, que possa levar você também a participar, a interagir conosco. Essa é a proposta do Sociedade em Questão. Temas com relação à sociedade que envolve a você, a mim, a todos nós, cidadão comum como nós somos, e que nós possamos discutir esses temas com especialistas e durante todo esse ano trazer temas interessantes do seu dia a dia e que você possa participar conosco. Também te dá prêmios, né? Prêmio sempre é bom começar o ano aí ganhando alguma coisa. Está comigo hoje a jornalista Caroline e o jornalista Robson. Boa noite para vocês dois, tudo bem? Boa noite, Apóstolo. Boa noite, Robson. Boa noite, Caroline. Boa noite, Apóstolo. Para você de casa, é isso mesmo. Sociedade em Questão, trazendo informações para você que vão agregar muito mais na sua noite de segunda-feira. Como o Apóstolo já disse, tem prêmios para você. Tem um televisor de 32 polegadas, Panasonic, para você que participar do programa de hoje, respondendo a nossa pergunta do dia, né, Carol? É isso mesmo. E no programa de hoje nós vamos saber quais são os projetos do prefeito Paulo Garcia para a capital nos próximos 4 anos, Robson. Exatamente. E tem mais. Vamos falar ainda sobre os riscos das cirurgias plásticas e das dietas que aumentam neste período do ano. E outro assunto em destaque também será discutido aqui no Sociedade em Questão é o tráfico de mulheres. Realmente, infelizmente, viu, Carol, no Brasil, Apóstolo, esse tráfico de mulheres tem crescido, infelizmente. E Goiás é considerado um dos estados principais em tráfico de mulheres. Um absurdo, né? É um absurdo. Goiás está aí no primeiro lugar desse ranking, infelizmente. Agora, voltando, falar um pouquinho sobre as enchentes que acontecem no final e início do ano. O interior do Rio de Janeiro talvez seja esses 7, 8 anos a região mais afetada por enchentes. O impressionante é que governos, de maneira prática, não faz nada. É só contabilizar mortos, contabilizar aí casas destruídas, prejuízos e tantos outros males que uma enchente como esta que está acontecendo no estado do Rio de Janeiro, no interior, principalmente na região de Xerém, tem destruído casas, destruído famílias, levado pessoas a óbito. Agora, o que eu chamo a sua atenção e a minha, que nós possamos, eu sei que somos pouco aqui em Goiás, mas você que me vê pelo satélite, me vê no Rio de Janeiro, que a população tem que se ajuntar. Nós temos que fazer um grande movimento contra essa inércia dos governos com relação a esse tipo de desastre que a própria natureza causa por iniciativa humana, muitas vezes, de permitir que casas são construídas em lugares de risco sem tomar as devidas providências para proteger o morador. Infelizmente, isso tem acontecido no Brasil ano após ano. E eu tenho certeza que o ano que vem vou estar aqui falando disso novamente, né? Promessas e promessas, e a campanha presidencial se aproxima, de governador se aproxima, aí que vão prometer mesmo, mas efetivamente, de ações práticas, lamentavelmente, nada acontece. Nos resta unir cada um e fazer aquele movimento, né? É votar em pessoas certas, em pessoas sérias, a gente sempre fala isso aqui. Mas aí depois todo mundo joga tudo no bolo. Não, político não presta. Não é assim não, meu amigo. Não é dessa maneira não. Tem muitos políticos bons. Todos os segmentos têm laranja podre. Inclusive no religioso. Agora, nós precisamos jogar laranja podre fora. Aí chega na época da eleição, a pessoa te faz um favorzinho, você vota nele e leva a sua família para votar nele. Aí ele ganha, vai lá para Brasília, é deputado federal, senador, governador, presidente, prefeito, governador. Ele tira tudo do seu direito através de infraestrutura que ele coloca no seu próprio bolso, se alimenta. Infelizmente é assim. Nós temos que nos unir, voltar novamente, não sei quantas vezes nós vamos falar isso aqui, e eleger pessoas honestas, sérias e corretas. Vamos para o intervalo e voltamos em seguida.
Já estamos de volta com Sociedade em Questão ao vivo pela sua Fonte TV, feita só para você. Já convidar você para ligar para cá, dar a sua opinião, fazer perguntas e participar aqui dos nossos debates ao vivo através do 3254-1079. Você pode ligar e participar com a gente aqui no Sociedade em Questão. E para você que quer concorrer a uma TV Panasonic 32 polegadas, você pode ligar no 3220-1617. Olha que linda TV na tua tela. Totalmente LCD, linda, especialmente para você que responder a nossa pergunta de hoje. Você é capaz de sacrificar sua saúde em busca do corpo perfeito? Você seria capaz de sacrificar o teu bem maior, que é a tua saúde, na busca de um corpo legal, um corpo perfeito? Ligue para participar 3220-1617 respondendo sim ou não. Automaticamente o teu telefone é registrado e você participa aqui do sorteio no nosso programa de hoje. É isso mesmo, Robson. A gente vai falar, inclusive, sobre esse assunto. Verão e férias, uma combinação perfeita para exibir o corpo em praias e clubes. O estudo feito pela Universidade de São Paulo revela o resultado estético depois de uma lipoaspiração é o mesmo para quem pratica exercícios físicos ou não. Mas as pessoas que se mantêm sedentárias após a cirurgia correm mais riscos de sofrer doenças cardíacas. Pois é, e nessa época do ano as pessoas realmente procuram dietas milagrosas e as cirurgias plásticas em busca do corpo perfeito. Para falarmos sobre esse assunto, nós conversamos a partir de agora com a nutricionista Alina Ercai Pimenta e com o cirurgião plástico Ademar Santos Júnior. Boa noite para vocês. Boa noite. Bom, deixa eu começar, doutor Ademar. O que é uma lipoaspiração? O que é isso na prática, assim? Quem está nos assistindo, que tipo de cirurgia é? Bom, apóstolo, a lipoaspiração nada mais é do que a retirada de tecido gorduroso do organismo, né, mediante um sistema de sucção, através de cânulos e aparelhos de sucção. Né. Essa quantidade a ser lipoaspirada é uma quantidade que não impõe ao paciente um risco, desde que seja feita numa quantidade não superior a 7% do peso corporal para um paciente rígido e saudável. Tá, essa procura, né, nessa época do ano, a gente vê tantas mulheres aí falecendo, é uma procura exagerada, né? No verão, a pessoa faz opção por lipoaspiração, a procura é exagerada ou não? Na verdade, a procura, a demanda maior por essa cirurgia nesse período do ano, nada mais é em consequência da maioria das mulheres ser o período de férias dessas mulheres. Então é o período onde essas mulheres podem fazer a sua recuperação pós-operatória de modo mais satisfatório, pode ter um acompanhamento de massoterapia, né, e pode agregar maior valor, maior resultado à sua cirurgia. Então não tem muito a ver com o verão em si. Na verdade é uma busca para um corpo mais bem escultural para um outro verão, não para esse. Tá certo. São 9 horas e 16 minutos. Abriu sua participação aqui, o telefone, para você participar conosco. Eu já tenho o primeiro telespectador comigo por telefone. Alô? Oi. Boa noite. Boa noite. Quem fala? Hilário. Fala de onde, Hilário? Eu estou aqui no setor aeroporto. Qual é a sua pergunta? Eu quero participar do sorteio aí da TV. Mas então você já está participando. Tá bom? Obrigado. Tá bom. Doutora Alina, uma dieta saudável, ela tem a mesma possibilidade de uma cirurgia de lipoaspiração numa pessoa ou não? Então, são casos, podem ser casos diferentes, né? Eu diria que uma dieta equilibrada, saudável, contribui numa recuperação de uma cirurgia abdominal, a lipo, com certeza, né? Pode prevenir cirurgias? Se a pessoa é bem cuidada, nem precisaria fazer cirurgias também, né? Então, se a pessoa... mas tem pessoas que são perfeccionistas também. Eu acho que eu concordo um pouco, né? A gente trabalha muito nesse consultório, né? Elas querem tirar coisas que às vezes não tem, né? E às vezes a dieta não consegue. Aí tem que partir para as cirurgias, tem que passar para, né, as lipoaspirações, então não tem jeito.
100% não tem como eliminar. Doutora Ademar, o que a gente vê também é muito a questão, assim, às vezes a pessoa, ela com uma dieta, como a doutora disse, né? Às vezes o resultado da lipo é mais rápido. Isso tem feito com que as pessoas, ao invés de procurar uma nutricionista e fazer uma dieta equilibrada, ela já procure imediatamente, por exemplo, um consultório para fazer a cirurgia? Sim, é verdade. Existem várias mulheres que procuram o cirurgião plástico no intuito de adquirir um corpo de forma mais rápida, né? Essas mulheres, elas têm que ser aconselhadas que a cirurgia plástica, muitas vezes, pode ser um primeiro passo, né? Essa, após a cirurgia, com a conquista do corpo desejado, a cirurgia plástica não vai manter esse corpo, né? A paciente precisa manter esse corpo com exercícios, com acompanhamento nutricional, né? Para que ela consiga manter o estado dela, não só físico, como de saúde, por mais tempo possível. Agora, a doutora Alina, referente a esse processo cirúrgico, né? Por exemplo, uma pessoa optou por fazer a cirurgia. Isso seria a consequência de não ter tido uma alimentação saudável, né? Para ter adquirido peso, alguns quilos a mais. Depois da cirurgia, é necessário, então, manter uma dieta equilibrada para que não volte a ocorrer aquele efeito conhecido, efeito sanfona, por exemplo? Não, com certeza. Se não tiver uma alimentação equilibrada pós-cirurgia, ficar sedentário, com certeza volta. Volta? É, a gente tem, trabalha isso dia a dia lá. Tem pacientes, ah, fez, de repente eles voltam. E parece que esteticamente fica mais feio, uma gordura mais não tão bela. Assim, então, agora, falando em dieta, esse tempo quente, né, a pessoa precisa preocupar, escolher bem os alimentos ou não? Sim. Principalmente aquelas pessoas que vão viajar, né? Ah, estou de férias, posso tudo. Então, comer o que quiser, né? Beber o que quiser, não é bem assim. Começando até pela questão dos horários, né? Então, estou de férias, tenta manter os horários de alimentação, né? Ah, acordei um pouco mais tarde? Tá, mas tenta almoçar no horário certo, jantar no horário certo. Os lanches, às vezes, ficam um pouco desequilibrados, né? Em termos de horário. Mas as refeições centrais, mantê-las, né? Então, assim, tem que tomar cuidado com a alimentação de férias. Viajou, fazer um planejamento, né? Onde vou ficar? Não é isso? Ah, vou para a praia. Praia tem que tomar maior cuidado. Nossa, questão microbiológica. Ainda mais nesse calor, né? Nesse verão. Pois é, fermenta tudo, a questão bacteriana ali é... Bom, agora são 9h20, só atender mais uma pessoa por telefone. Alô? Oi. Boa noite, quem fala? É a Gleiciana. Tudo bem? Tudo jóia. Fala da onde? Eu sou o Dr. Pedro Ludovico. Qual é a pergunta? Eu gostaria de saber do cirurgião plástico se após a pessoa ter feito um regime emagrecimento, a questão da flacidez, tem algum tratamento que não seja cirurgia ou só a cirurgia mesmo que resolve? O ideal é essa pessoa ser sempre examinada por um cirurgião plástico. A flacidez de pele, a lipoaspiração não é a maior indicada para uma pessoa com flacidez de pele. Flacidez de pele significa, em cirurgia plástica, ressecções de pele na maioria das vezes. Existe uma tecnologia nova hoje em dia que já está sendo amplamente empregada em Goiânia, da lipoaspiração a laser. O laser, ele induz uma maior aderência da pele ao tecido mais profundo. E em alguns casos, essa maior flacidez pode ser tratada com esse tipo de lipoaspiração. Agora, eu quero voltar ao caso dessa moça de Jataí, a Miss Turismo de Jataí. O falecimento dela, aquilo foi um erro humano, porque hoje já foi comprovado que ela não mexia com drogas, né? Ela hoje, todos os jornais aqui na Fonte TV também, eu presenciei, eu vi, ela não mexia com droga. Aquilo lá foi um erro humano, o que aconteceu? A opinião que eu vou falar agora é a opinião do doutor Ademar. Que está, tá? não fez parte do processo, correto. É só análise. Correto. Então, assim, foi uma cirurgia, uma paciente submeteu uma cirurgia de prótese de mama, uma cirurgia como qualquer outra está sujeita a complicações, tá certo? Inclusive, morte. Esse tipo de complicação, estatisticamente falando, é insignificante na cirurgia plástica, né? Quando a gente fala de cirurgia plástica de forma geral, tá certo?
O que eu vejo é o seguinte, é uma paciente jovem que foi operada num hospital que tem totais condições para a realização desse tipo de cirurgia. O hospital tinha isso? Tinha, porque eu conheço o hospital. Uhum. Não é o hospital onde eu opero, mas eu conheço o hospital. O médico, o cirurgião, é um cirurgião que, apesar de eu não conhecer, sei da sua formação, a formação acadêmica dele e cirúrgica, de uma das melhores escolas do Brasil em cirurgia plástica. Então, eu acho que houve um precipitado julgamento por parte da mídia da pessoa do cirurgião, né? Apesar de ter saído hoje a não comprovação do uso de drogas pela parte da paciente, ainda existe, a gente deve esperar por um laudo pericial final. Uhum. Né? Então, julgamentos como foram feitos, né, sem esses laudos periciais, eles causam transtornos irreparáveis na carreira do médico. Com certeza. Então, esse cirurgião, eu me consolidaria com ele, né? Porque é um cirurgião apto, né? É um cirurgião que pertence à Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, que operou num hospital que tinha totais condições para a realização da cirurgia, mas que houve um incidente. Não sei se foi um acidente ou não, né? Cabe aí o laudo pericial para a gente ter uma posição mais detalhada. Mas o hospital não tendo UTI, se tivesse UTI, não era mais fácil conservar a vida dela? Veja bem, esse é um ponto muito bom que o apóstolo tocou, porque se é colocado na mídia a necessidade de uma UTI para realizações de procedimentos cirúrgicos. A mesma mídia mostra todos os dias a dificuldade em se conseguir leitos de UTI na cidade de Goiânia e no estado de Goiás. Então, o que o telespectador precisa saber? O fato de um hospital possuir UTI não significa que esse paciente terá à sua disposição um leito de UTI. Tá? O procedimento de prótese de mama é um procedimento muito mais simples do que, por exemplo, uma cirurgia para retirada de vesícula. E nenhum paciente que faz uma cirurgia para retirada de vesícula pergunta ao médico se no hospital tem UTI. A UTI é um local onde pacientes devem ser transferidos para suporte intensivo. Ou seja, é aquele paciente que, como no caso dessa jovem que faleceu, ela teria que ser transferida a partir do momento de uma estabilização. O que o hospital tem que fornecer, e o paciente tem que estar atento a isso, é para que o centro cirúrgico deste hospital ofereça para esse paciente todas as condições de mantê-la estabilizada caso haja alguma intercorrência. Né? E a partir de então, será ser transferido para uma UTI, né, através de uma UTI móvel. Então não existe, não há necessidade iminente de uma UTI no hospital onde está sendo realizada a cirurgia. É certo. São 9 horas e 26 minutos. Mais uma pessoa por telefone. Alô? Oi. Boa noite. Boa noite, tudo bem? Tudo bem, quem fala? É o Tony. Fala da onde, Tony? Do Jardim Planalto. Qual é a sua pergunta? Olha, eu e minha esposa, nós estamos trabalhando na academia há mais ou menos 10 meses. E nós estamos numa dieta de, à noite, quando eu chego no trabalho, eu como ingiro bastante alimento que tem proteína, igual granola, pão integral, queijo, e na janta apenas salada. Porém, eu não estou conseguindo ganhar uma divisão muscular abdominal. Eu gostaria de saber o que eu poderia estar ingerindo para poder estar adquirindo essa divisão maior. E também, sim, eu estou tomando um suplemento alimentar chamado Animal Megapack e estou tomando glutamina. Tem uns 15 dias. O que eu posso fazer? Doutor, entendeu, doutor? Entendi. Primeiro, eu gostaria de perguntar para ele se ele está tendo algum acompanhamento nutricional. Ele está fazendo estudo por conta própria? Você está com a gente ainda na linha? Você está tendo... Não, não estou tendo acompanhamento nutricional. Isso é sério. Então, ela... Assim, eu vi só um pedaço da dieta dele. Com esse pedaço dessa dieta dele, ele não vai conseguir massa magra, definição muscular, não. Não. Com certeza não. Ele precisa de um acompanhamento, precisa consultar. Ah, não, com certeza. Porque tem que fazer um cálculo do cardápio do dia dele. Né? Eu acho assim, muitas vezes a gente lê um tipo de dieta, né, e já começa a fazer, querer um resultado, não é bem assim. É, doutor,
doutora Ademar, voltando aí ao assunto, né, da Luana, o que a gente pôde perceber, né, no, durante as matérias, houve uma dúvida em relação aos exames que foram pedidos para ela antes da realização da cirurgia. Eu gostaria de saber do senhor, no caso dela como jovem ou uma pessoa mais velha, quais são os critérios adotados pelo médico antes de realizar a cirurgia? É realmente pedido um total check-up? Porque ficou uma dúvida se ela realmente passou ou não por todos esses exames. Certo. Então, em relação a essa paciente em questão, uma paciente que pretende se submeter a uma cirurgia para colocação de um implante mamário. Essa paciente, independente da idade, ela deve ser submetida a exames laboratoriais, onde são checadas condições de hemoglobina, né? Se a paciente tem ou não anemia, né? Se existe algum tipo de foco infeccioso, exames de urina também para checar se não há nenhuma infecção de urina que possa predispor a um foco infeccioso futuro, exames de coagulação, exames de glicemia, né? São todos exames laboratoriais que a gente lança mão nessa abordagem inicial. Além disso, a paciente é encaminhada a um cardiologista para que esse cardiologista infira um risco cirúrgico, né? Um risco cirúrgico que nada mais é do que o cardiologista expor para a paciente e para o cirurgião qual é o risco cirúrgico dessa paciente do ponto de vista cardiológico, né? Qual a chance dessa paciente ter um problema cardíaco durante a cirurgia. Além disso, para uma paciente que vai operar as mamas, se é uma paciente jovem, uma ultrassonografia de mamas é suficiente. Para uma paciente mais idosa, a complementação de ultrassonografia e uma mamografia é fundamental. Mas que a gente teve realmente uma fatalidade nesse caso dessa moça de Jataí. Mais uma pessoa comigo por telefone, são 9 horas e 29 minutos. Alô? Alô? Boa noite. Boa noite. Quem fala? Hilda. Fala da onde, Hilda? Doutor Coimbra. Qual é a sua pergunta? Não, eu quero dar a minha opinião a respeito da Luana. Porque a mídia afirma irresponsabilidade. Certo. Eu acredito que pode ter havido irresponsabilidade, sim. Uhum. Tanto do hospital, do sei lá de quem. Mas principalmente a irresponsabilidade maior foi dela. Porque ela sabendo que ela tinha problemas cardíacos, ela foi submeter a uma cirurgia de esporte sem fazer os devidos exames. Tá certo. Obrigado pela sua participação, doutora. A dieta, ela tem que ser acompanhada também com exercício físico ou não? Só a dieta já ajuda a pessoa a emagrecer? Não, com certeza a dupla dieta e atividade física é o melhor, né? Não só pela questão de emagrecimento, mas por questão de saúde, uhum, né? Então é importante ter o acompanhamento claro do nutricionista, até para passar toda aquela série de dietas, quantas calorias deva se consumir. Agora, em questão do exercício físico, doutora, é importante também ter um acompanhamento de um médico, por exemplo, cardiologista, para que não exceda esse exercício, igual muita gente gosta de ficar no exercício a todo tempo, em busca, como diz a nossa pergunta, sacrificar a saúde na busca do corpo perfeito. De forma nenhuma deve se fazer dessa maneira, né? Não, tudo acompanhado. Tudo acompanhado. Exercício físico tem que ter o laudo cardiologista. A gente não tem essa autoridade para dar laudos para faça exercício, atividade, não. O importante é consultar o nutricionista e o médico cardiologista. Sim, também. O nutricionista, ele é capaz de fazer uma avaliação nutricional, prescrever um cardápio, uma dieta saudável, fazer uma reeducação alimentar com o paciente. Agora, a parte exercício fazer ou não, pode fazer ou não, apto ou não, é o médico, tem que ter o laudo. E, doutora Alina, quem quer começar aí o ano, né? A gente ainda dá tempo, né, de começar uma dieta, uma atividade física. Que dica que a senhora deixa para quem quer começar o ano? O que, em primeiro lugar, a pessoa deve fazer para ter uma alimentação saudável e um corpo perfeito? Isso. Primeiramente, procure ajuda. Não faça essas dietas de revista, internet, porque não é uma dieta para você, né? E muito mais que valor calórico, acho que aprender a comer. É aprender a se alimentar. Às vezes você ultrapassa o valor calórico, mas estar alimentando bem, estar alimentando saudável, isso importa mais, né? Porque hoje em dia é muito focado, caloria X, caloria Y e tal, né? Acho que a nutrição cresceu muito hoje. Eu não posso comer essa fruta porque tem assim, 90 quilocalorias, né? Então, assim, não, fruta é saudável. Falando em fruta, né? A banana tem muita caloria.
Mas aí tá, tem caloria, né? Nada isento. Eu sou fã de banana, é? Mas diz que é que tem mais caloria. Não, né? Banana é perfeito. Vitaminas perfeito. De complexo B, potássio, tem, né? Fibras, é, agora... E manga? Também, manga. Também? Fonte de vitamina A, enquanto hoje tem hipovitaminose A, né, na população. Deixar de comer manga, né, goiaba, essas frutas, quer dizer... Então, é, fruta tem caloria, mas ainda não vi ninguém que engorda comendo fruta, né, assim, hoje em dia, não é por isso que está ganhando peso. Se a pessoa trocar o doce pela fruta, é bom? Perfeito. É. Né? Porque tudo que a gente queria. A fruta tem muito doce, né, tem frutas que são doces, são... Traz aquela sensação que o corpo precisa do doce também, não? É, na verdade a gente não precisaria comer açúcar, uhum. né? A gente supre com a frutose, açúcar das frutas, né? O nosso organismo tem a necessidade, tem que comer doce todos os dias, não precisa. Doutor Ademar, para encerrar, qualquer pessoa pode fazer uma lipo, né? Chegou lá e falou, não, eu estou com gordura aqui, ali... Homem, mulher, qualquer um pode fazer uma lipo ou tem restrições? É, na verdade, as pessoas candidatas a uma lipoaspiração são aquelas pessoas que têm gordura localizada, mas que são pessoas saudáveis, que apresentam condições fisiológicas, laboratoriais e cardiológicas compatíveis para o procedimento, né? E que não apresentem grandes... lipodistrofias, aquelas que já passam a ser enquadradas em caso de obesidade, né? E porque a cirurgia plástica, a lipoaspiração, ela não visa o emagrecimento, ela visa a melhora do contorno corporal do paciente. Então, para aqueles pacientes com sobrepeso, com obesidade, esses pacientes devem primeiramente procurar um acompanhamento nutricional para perda de peso e posteriormente o cirurgião plástico, caso elas desejem uma melhora do contorno corporal. Agora, doutora Ademar, nós temos uma participação aqui, uma pergunta da Maria Júlia, do setor Eldorado, né? Ela quer saber o seguinte, existe risco em aplicação de enzimas? Sim, existe riscos, vários riscos, né? São riscos menores, né? Dificilmente vai expor essa paciente a um risco de vida, mas riscos de complicações, de mau resultado, de ineficiência que é comprovadamente aceita aí, né? É um tratamento que a gente toma como ineficaz. Né? É o paciente que se dispõe à aplicação de enzimas, essa paciente é a paciente perfeita para não fazer cirurgia, para tratar o seu problema apenas com atividade física e uma alimentação saudável. Ok, muito obrigado, doutora, mais uma vez ter nos atendido, doutor Ademar também, muito obrigado. Obrigada. Nós vamos para o intervalo e vamos falar sobre tráfico de mulheres no próximo bloco. E no último bloco, uma entrevista com o prefeito reeleito, Paulo Garcia, aqui no Sociedade Questão. É rapidinho, nós vamos para o intervalo e voltamos. Voltamos com Sociedade em Questão e mais uma vez eu quero incentivá-lo a participar com a gente do nosso sorteio, respondendo a nossa pergunta, valendo esse televisor que aparece para você, Panasonic LCD 32 polegadas, de presente do Sociedade em Questão para começar o seu 2013. Olha, de TV nova na sua sala. Ligue para cá 3220-1617 e responda a nossa pergunta do dia. Você é capaz de sacrificar a sua saúde em busca do corpo perfeito? Você seria capaz de tal façanha? Sim ou não? 3220-1617, você participa da promoção e para participar de perguntas aqui ao vivo no Sociedade em Questão, você pode ligar no 3254-1079 ou pelo nosso Twitter, @ Sociedade em Questão, você também participa. E agora nós vamos falar de um assunto sério, que é tráfico de mulheres, não é isso, Carol? É isso mesmo, Robson. E agora você vai assistir uma matéria. Olha só, um relatório das Organizações das Nações Unidas, em 2010, o Brasil aparece como o maior fornecedor de escravas sexuais da América Latina.
O estudo mapeou 241 rotas de tráfico de pessoas para fins de exploração sexual no Brasil. 131 internacionais, 78 interestaduais e 32 intermunicipais. Esse é o tipo de crime que causa dor para as mulheres que são traficadas e para as famílias que aguardam o retorno delas para casa, que muitas vezes não acontece. E o drama que muitas mulheres, né, e até a família, né, sofre. Nós vamos falar mais um pouco sobre esse assunto com a psicóloga Jaqueline Amaral. Uma boa noite. Boa noite, obrigada pelo convite. Doutora Jaqueline, por que que muitas mulheres elas passam por esse drama, né? O que que as levam para buscar essa oportunidade fora do país? Bom, essa questão é uma questão que passa por um movimento tanto social quanto financeiro. Então, quando a gente fala disso dentro de uma perspectiva psicológica, a gente vê aí uma busca de uma qualidade de vida melhor, tanto para ela quanto para a família, ou para filhos, né, pagar uma escola ou pagar uma própria faculdade. Então, essas pessoas vão em busca de um emprego e muitas vezes não sabem que estão indo para um tráfico de mulheres, para uma escravidão sexual. Como fica o aspecto emocional quando a menina, como foi visto na matéria, ela é levada a acreditar que vai por um emprego e de repente ela chega e ela é lançada aí no, numa vida de prostituição? O estado emocional dela, como que fica? Sem dúvida, se a pessoa não está esperando, isso vem a ser um trauma, né? Então ela chega com uma expectativa, uma perspectiva, e isso pode se desenvolver um trauma, consequentemente depressão, podendo até mesmo desenvolver uma certa psicose que a pessoa, ela pode, né, ter uma despersonalização e cometer atos que ela não cometeria normalmente. Doutora Jaqueline, esse transtorno, na verdade, essa curiosidade, poderíamos dizer assim, que leva as mulheres, principalmente, infelizmente, o índice de Goiás é assustador, sair daqui do estado para ir para outro país. Seria a vida fácil, o oferecimento desse tipo de vida mais fácil, que leva as mulheres ao tráfico de mulheres? Existe um conceito, né, e um preconceito também, que uma vida fora do país, ela é mais fácil, que o dinheiro é mais valorizado. Então, isso traz uma motivação, sim, para sair do país, até mesmo, às vezes, do estado, né, para ganhar melhor, para ter uma condição de vida realmente melhor. A questão familiar, né, a pressão da família para que essa moça possa se enquadrar dentro de princípios, talvez pressiona ela a aceitar uma proposta que aparentemente uma certa liberdade para ela, que ela pensa que vai ter e depois entra numa roda de prostituição, de destruição, de autoestima. Não. Quando a gente, nós estamos falando de seres humanos, pessoas, isso pode acontecer também, uma certa forma, a pessoa querer libertar-se de uma educação opressora. E também pode não ser somente isso, ela pode estar indo para outro tipo de vida, uma vida mais livre, falar uma outra língua, conhecer um outro país e acaba entrando nesse tráfico de mulheres. Né? A média de idade, né, dessas mulheres que passam por isso é de 13 a 25 anos, né, de acordo com os dados. De que forma a família, né, são mulheres jovens, né? De que forma a família pode lidar com isso? Quais são as dicas que a senhora deixa, principalmente, né? Porque nessa idade o papel do pai é fundamental, né? Dos pais é fundamental nesse tipo de escolha, né? Sem dúvida. É muito importante a gente frisar que hoje os contatos são muito via internet. Então, amizades, namoros, né? As pessoas se encontram posteriormente, caso depois de vários anos ou meses na internet. Então, é muito importante estar monitorando mesmo isso, os contatos que a pessoa tem, aqueles telefonemas, um encontro que vai ter, uma proposta de emprego surreal, vou ganhar muito bem. Então, são coisas que devem estar atentos, né? Tendo algum vestígio nesse sentido, realmente a família tem que entrar em contato com a Polícia Federal, até mesmo para que se proceda essa investigação, porque não existe milagre, né? De repente cai um belo emprego no exterior para morar num lugar maravilhoso, então não é desta forma, então realmente é um alerta isto. Tá, doutora, a última pergunta, os pais são até certo ponto que facilitam, incentivam esse comportamento da garota, eu não sei casos de rapazes, mas de meninas,
para tentar até melhorar sua vida vendendo a sua própria filha. Esses pais têm problema psicológico ou são sem caráter mesmo? Não tem questão de comportamento mesmo? Os pais que incentivam as filhas a tal. É uma anti-educação, vamos assim colocar, né? O que a gente se espera dos pais são pais que façam uma proteção, que deem uma educação, que tenham aqueles valores familiares. Então, quando se coloca numa situação dessa, realmente os valores familiares não são os mais importantes no momento. Estão colocando em primeiro lugar valores financeiros para a vida da família, estão usando a pessoa para que a família obtenha uma ascensão. Né? Dentro desta forma. Tá certo, doutora, muito obrigado. Vamos trabalhar todo mundo juntos, lutando para que Goiás e o Brasil não seja conhecido como um país, como um estado que facilita o tráfico de mulheres. Obrigado pela sua presença. Agradeço o convite, obrigado. Vamos para o intervalo e voltamos com a entrevista com o prefeito reeleito de Goiânia, Paulo Garcia. Rápido. Meus amigos, vamos para o último bloco do Sociedade Questão hoje, com muita alegria, recebendo o prefeito reeleito de Goiânia, Paulo Garcia, aqui conosco no programa. Boa noite, prefeito. Tudo bem? Boa noite, apóstolo César. É uma alegria muito grande poder participar do programa e poder conversar com a nossa comunidade. Está tudo bem. Eu espero que 2013 seja ótimo para todos nós e tenho certeza que Deus haverá de nos conceder mais essa oportunidade, que todos nós tenhamos saúde e paz para cumprir as nossas missões. Prefeito, Sociedade em Questão é um programa que a sociedade participa, fala, discute os problemas. Eu estou gravando com o senhor e, infelizmente, eles não vão ter essa oportunidade de perguntar e falar, interagir. Mas algumas perguntas, já que ao longo dos programas nos chegam e eu quero fazer ao senhor. Primeiro, perguntar dessa expectativa, né? Porque foi uma reeleição onde, ao primeiro mandato do senhor, foi candidato a vice-prefeito e pegou o segundo ano, os dois últimos anos da prefeitura com o afastamento do ex-prefeito Iris Rezende. Esta eleição é uma eleição que o senhor ganhou. O senhor foi para as urnas e ganhou a eleição. A expectativa é maior do que a primeira vez que assumiu? A responsabilidade é maior também? Eu penso que proporcionalmente sim, mas sem exageros. Eu me considero vitorioso nas duas eleições. Porque em 2008 eu compunha a chapa com o ex-prefeito Iris Rezende como vice-prefeito. Portanto, a vitória do ex-prefeito Iris Rezende, eu também a considero minha. Como tenho certeza que ele considera o meu processo de reeleição também uma vitória sua. Nós formamos um grupo que tem unidade, um grupo que pensa Goiás, Goiânia e o Brasil da mesma forma, um grupo que deseja apresentar um desenvolvimento sustentável e que gosta de afirmar, tem alegria em afirmar que o nosso principal objetivo é o ser humano. É promover a qualidade de vida para cada homem, para cada mulher, na nossa cidade, no nosso estado e no nosso país. A responsabilidade naturalmente aumenta. Eu me sinto hoje muito honrado com os votos de cada eleitor e eleitora do nosso município, com a participação de diversos segmentos sociais organizados, e isso é muita responsabilidade nas nossas costas, viu, apóstolo? Como você tem aqui à frente desta rede de comunicação, como você também tem à frente da instituição religiosa que preside, cada um na sua função sabe o peso da responsabilidade. O meu desejo é ser responsável, transparente e resgatar os nossos compromissos. Agora, prefeito, uma das características do ex-prefeito Iris Rezende, e aqui não tem como não falar dele, é um marco na história política de Goiás, o apoio, ele ser um líder de uma chapa, já leva uma multidão de votos com ele. Mas uma das marcas do ex-prefeito Iris Rezende foi a questão do asfalto.
como que o senhor vê a questão de Goiânia, o projeto para asfaltar, os bairros que não são asfaltados, algumas ruas de Goiânia, o asfalto não de boa qualidade. O senhor tem um planejamento para melhorar essa situação de Goiânia? Temos. O que nós precisamos saber, você que está nos assistindo precisa saber, é o seguinte, que antigamente, há anos atrás, as pessoas criavam loteamentos e não eram obrigadas a asfaltá-los. Essa obrigação ficava para a prefeitura no futuro. Agora não, todo novo loteamento, ele já é obrigatoriamente entregue asfaltado. Então não se cria mais loteamentos novos sem asfalto. A pavimentação asfáltica faz parte do projeto para que o licenciamento seja dado. Mas nós temos, por exemplo, bairros em Goiânia que existem há mais de 30 anos e não são asfaltados. Por exemplo, há pouco eu conversava em uma rádio aqui do sistema, nós temos ali o Santos Dumont, na região noroeste de Goiânia, as chacras São Joaquim, que são bairros muito antigos e que ainda têm ruas não asfaltadas. Nós firmamos um convênio através do Ministério das Cidades com o Governo Federal, que nos destinou mais de 60 milhões de reais para pavimentar esses bairros ainda não asfaltados. Nós já começamos lá pelos Jardins do Cerrado 2. E o nosso desejo, porque nas últimas semanas de dezembro foram liberados um pouco mais de 2 milhões e 300 mil reais para que nós fizéssemos essas obras. No total são mais de 62 milhões. Assim que esses recursos forem sendo liberados, nós vamos asfaltar todos os bairros que faltam. Tá, a questão do asfalto... Perdão, você perguntou da qualidade do asfalto. Isso. É um outro problema que a cidade de Goiânia vive. Não só a cidade de Goiânia, mas todas as cidades brasileiras. O asfalto em alguns bairros da cidade de Goiânia é um asfalto muito antigo. Muito antigo. Tem asfalto de 30, 40 anos atrás. E precisa ser... Nem é mais recapeado, precisa ser refeito. Para isso nós precisamos de recursos. Os recursos não são infindáveis. Nós não temos dinheiro em caixa para fazer tudo o que é necessário. Então nós vamos fazendo o que é emergencial e o que é prioritário. Por exemplo, deixa eu dar um exemplo. Nós modificamos, trocamos todo o asfalto da Avenida T63, desde lá da Avenida Circular, ali no Pedro do Vico, até aqui bem próximo, no Parque Anhanguera. Nós fizemos praticamente o asfalto dessa avenida. Por quê? Nós damos preferência aos chamados corredores preferenciais, ou corredores viários, ou pontos de importância na mobilidade urbana, porque o trânsito naquelas avenidas precisa de fluidez e é muito intenso. E é assim que nós vamos continuar trabalhando. Tá ok. Prefeito, com relação ao problema das drogas, né? Goiânia é uma cidade, como toda a capital brasileira, que vive um problema seríssimo de drogas. Nós tivemos aí vários assassinatos de pessoas, moradores de rua. Qual é o planejamento desse novo mandato? O que, que o senhor pretende fazer? Trabalho de prevenção com relação a garotos que começam a iniciar no mundo do crime, no mundo das drogas, que depois se tornam aí moradores de rua. A prefeitura está pensando nisso, a prefeitura tem um projeto para isso. Esse problema seríssimo, que pode ser, talvez seja o maior problema do nosso século e desse novo século que se inicia e vai aumentar cada dia mais. É um dos graves problemas. Eu sou muito otimista, viu, Apóstolo? Eu não acredito que vá aumentar assim a cada dia mais e que não haja solução. Eu não tenho essa visão, não. Eu acho que agora que nós estamos vivendo um momento em que a sociedade percebeu que a solução desse problema não passa só pelo poder público, ela é de responsabilidade de toda a sociedade civil organizada, as entidades, as instituições, as igrejas, precisam participar, as famílias precisam participar desse processo. O poder público isoladamente não tem capacidade para resolver essa questão. Mas nós temos que fazer o que nos cabe. O que nos cabe é auxiliar atuando de forma transversal, porque, principalmente na infância e na adolescência, à medida que você oferece à criança e ao adolescente oportunidades de cidadania plena, o que é oportunidade de cidadania plena? Falando de forma muito aberta com você que está nos assistindo. É da escola, a pessoa precisa ter acesso à saúde, à moradia, à lazer, à esporte, à cultura. Vamos dar um exemplo prático. Se a criança e o adolescente
tem acesso à educação integral, fica mais tempo na escola, quase que o dia todo na escola, vai ficar menos tempo nas ruas. Portanto, vai ser o tempo em que a oportunidade dela se tornar uma presa fácil para o traficante é menor. Ela vai ficar mais próximo de uma escola adequada e menos tempo na rua, sim, porque logo os pais estão voltando. Agora, cada um tem que fazer a sua parte. Por exemplo, a parte ostensiva, a parte de combate à criminalidade, cabe ao governo do Estado. Ele precisa atuar. Nós estamos convivendo com índices de violência insuportáveis e inaceitáveis. Nós estamos fazendo a nossa parte e estamos nos dispondo a fazer mais. Tanto é que solicitei ao senhor governador e ele gentilmente cedeu um dos servidores estaduais da maior qualificação, que é a delegada especial Adriana Cos, para assumir a Secretaria de Defesa Social e coordenar o programa de segurança municipal. Então, nós estamos prontos e agiremos. É uma excelente escolha. Eu queria parabenizar por isso, por essa escolha. Ela tem vindo várias vezes no programa e é uma pessoa com a seriedade ímpar, com a visão de segurança realmente ampla e foi uma escolha acertada por parte do senhor. Agora, a questão da prevenção, eu quero bater nisso novamente, porque as igrejas, elas fazem um trabalho, tanto a igreja católica como a igreja evangélica, um trabalho de recuperação, mas também de prevenção. E o governo, tanto municipal quanto federal, estadual, deveria olhar com mais carinho essas instituições religiosas que fazem um trabalho voluntário, que não recebe muitas vezes nem convênios, e faz um trabalho, e não tem aí, talvez, a importância aos olhos do governo, tanto municipal, estadual e federal, como deveria ter. Porque você trabalhar no trabalho de fazer um trabalho de prevenção não é só pelo salário. Você tem que fazer pela dedicação, pelo sacerdócio que é. A prefeitura tem esse objetivo de valorizar mais o trabalho das igrejas. Hoje nós temos aqui várias igrejas que têm um trabalho de recuperação e de prevenção que não tem como manter esse programa de uma maneira, pelo menos, mais saudável, com questão, não tem convênio, não tem auxílio, não tem ajuda. A prefeitura tem a visão de ajudar essas instituições? Olha, o nosso desejo, o nosso respeito pelas instituições religiosas, especificamente com as instituições religiosas evangélicas, as igrejas evangélicas, que elas realizam um trabalho fantástico, um trabalho primordial, um trabalho de excelência na área de prevenção e de acolhimento de dependentes químicos ou de pessoas em situação de drogadição. O nosso respeito por elas sempre existiu, de longa data. Agora, a verdade, apóstolo, é que apesar da abnegação, apesar do posicionamento quase sacerdotal de vários homens e mulheres, há necessidade de recursos financeiros. Não há como uma entidade ou uma instituição atuar nessa área sem recursos. Porque a comida tem preço, a acomodação tem preço, água, luz, tudo custa. Então, esse é o nosso limite. Os recursos que nós temos talvez não sejam necessários para atendimento a todas as entidades. O orçamento da prefeitura tem... Sempre tem, nós temos convênios com inúmeras entidades religiosas, instituições religiosas, perdão. Nós temos inúmeros convênios com várias igrejas evangélicas que têm projetos sociais que são fundamentais para nós e pelos quais nós temos profundo respeito e admiração. Só que os nossos recursos são limitados, eles não são infindáveis. Esse talvez seja o fator limitante de atuação dessas instituições. Tá, ok. Eu vou chamar o próximo bloco, nós vamos falar sobre saúde e política. Saúde e política, não mude de canal, fique comigo, é rapidinho. Nós vamos e voltamos rápido. Muito bem, voltando agora ao Sociedade em Questão, o nosso último bloco com o prefeito Paulo Garcia. Vamos falar sobre saúde. Saúde pública vexatória, assustador. Você, o pobre, hoje não pode ficar doente. Se ficar doente, morre. Se precisar de um tratamento especializado, tem que orar bastante, viu? E fazer campanha nas igrejas, viu, prefeito? Para ser curado, porque a situação
não é só em Goiânia, não é só no Brasília. Hoje de manhã, uma matéria no jornal, em todos os jornais pela manhã, ontem, domingo, faltou residente nos hospitais de Brasília. Filas enormes, pessoas ali esperando ser atendida, e os plantonistas, estavam fazendo prova de residência. O senhor é médico, eu sei da sensibilidade do senhor. O senhor não está na política, não é apenas para... E é o que eu posso falar, porque conheço já há bastante tempo. Não está para fazer política apenas, está por uma dedicação, por um chamado. E na sua área, eu sei que o senhor tem um carinho muito especial. O que fazer com a saúde pública? Não estou perguntando sobre Goiânia, estou perguntando sobre o Brasil, né? Eu sei que a visão do senhor é muito ampla. O que fazer com a saúde? Que verbas tem... Por que que essas verbas não chegam à prefeitura? Por que que essas verbas não chegam aos municípios? O que que acontece, prefeito? Me permita discordar parcialmente. Concordar com a afirmação que o problema da saúde é um problema que precisa ser atacado, que nós precisamos avançar. E haveremos de continuar avançando por longos anos. Até porque não há solução definitiva para a saúde, não há um projeto pronto e acabado. A todo dia surge uma novidade, um novo medicamento, um novo aparelho, uma nova necessidade. Nós temos que ir sempre nos adaptando à realidade. Me permita discordar de duas afirmações. Primeiro, que dinheiro há e que os recursos não seriam suficientes e não chegam. Isso não é a realidade. O dinheiro, o recurso é limitado. Nós investimos, para que você tenha uma ideia, aposto, no ano passado, mais de 600 milhões em saúde. Mas o que nós precisamos é que todos os níveis da federação, da república, assumam sua responsabilidade. O Sistema Único de Saúde é tripartite, então tem algumas responsabilidades que são do governo federal, outras do governo estadual e outras dos municípios. Nós temos procurado assumir a nossa responsabilidade, mas os outros níveis também precisam assumir. Os recursos são limitados, são limitadíssimos. Não é essa afirmação de que eles são enormes, infindáveis e dariam para solucionar tudo, não corresponde à realidade. Pelo contrário, falta muito dinheiro para aplicação da saúde. Tá. Um outro problema também, que eu não concordo, é que quem precisa do SUS morre. Isso não é verdade. É o contrário. O problema é que óbitos acontecem, falhas existem. Eu nunca escondi o sol com a peneira. Na cidade de Goiânia, nós precisamos avançar, humanizar, universalizar o atendimento, melhorar os nossos postos de atendimento, contratar mais profissionais. Nós sabemos disso, tanto é que temos feito. Construí o primeiro hospital e maternidade da mulher da região centro-oeste e já anunciei que vou construir o segundo. Prometi na campanha construir mais dois e vou construir. Mas não é só isso, não é só isso. Agora, na verdade, o SUS, ele é importantíssimo. A grande maioria das pessoas que o procuram tem solução para os seus problemas, sim. O número de óbito acontece dentro de um percentual estatístico, mas um que ocorra já é lamentável, mas é um número pequeno. As pessoas não divulgam os resultados benéficos do Sistema Único de Saúde. Você já conhece, o senhor já visitou o Hospital e Maternidade Dona Iris? Eu convido a visitar. O senhor vai se emocionar. Não tem hospital particular, privado em Goiânia, que ofereça um atendimento daquela qualidade. Lá as mulheres estão sendo atendidas na plenitude das necessidades da saúde da mulher. É isso que nós desejamos para todos. Nós precisamos reforçar o SUS. Nós não podemos transferir as nossas responsabilidades. Não vou transferir. Eu vou continuar acreditando no SUS, investindo no SUS e melhorando o atendimento para cada homem, para cada mulher do nosso município. Eu acho que o sistema, o SUS, talvez seja o melhor, né? Ao ponto do presidente Obama querer implantar isso nos Estados Unidos. Agora, qual é o problema? Cada um tem suas características. Qual é o problema? Falta de médico? Falta de pessoas especializadas? Em alguns momentos nós temos falta de profissionais, sim. Vou te dar um exemplo prático. Por que que não abre concurso, então? Nossa, fizemos um... Não há nenhum prefeito que tenha feito tanto concurso. Eu só nesse último semestre, eu devo ter contratado mais de 1.500 profissionais na área da saúde. Nós temos concursos realizados. Recentemente fizemos o último concurso, ainda neste último ano que passou. Nós temos feito...
O problema é que as nossas necessidades são maiores do que os profissionais existentes em algumas áreas determinadas, principalmente áreas de especialidade. Vou dar um exemplo, até baseado na informação que o senhor deu sobre o que aconteceu em Brasília. O senhor disse que lá faltaram médicos plantonistas em várias unidades de saúde do Distrito Federal porque eles se ausentaram para prestar concurso de residência. Isso acontece no país inteiro. Sabendo que isso viria a acontecer aqui, o que fizemos neste final de ano? Praticamente dobramos a remuneração de médicos e atraímos médicos de outros municípios. Eu inclusive, recebi ligação de prefeitos de outros municípios reclamando. Por que que eu fiz isso? Eu fiz isso me preocupando com a cidade de Goiânia. Aqui nós não tivemos uma ausência maior do que a já existente, porque nós agimos preventivamente. Mas falta profissionais, sim, em algumas áreas. Tem algumas áreas que nós ainda não temos o número de profissionais necessários. Prefeito, vamos falar sobre política, para encerrar a nossa entrevista hoje. Não tem como não falar sobre 2014. O governador Marconi Perillo parece que já demonstra o seu desejo de ser reeleito pela quarta vez. O Vanderlan Cardoso também é candidato. E o PMDB e o PT, essa coligação, pretende soltar um candidato. Fala-se no doutor Iris Rezende Machado. Qual é a opinião do senhor? Como é que o senhor... Não tem como, senhor. Eu sei que o senhor não vai fugir da pergunta, que eu conheço bem o senhor, não tem não, como. Não, vou responder, né? Pode ter certeza. Não tem como não falar em 2014. O PT vai com o PMDB juntos, essa é uma aliança realmente para 2014, independente do que acontecer a nível nacional. A gente percebe que o PMDB, a nível nacional, se fortalece nas duas casas, vai ter a presidência das duas casas, tanto o Renan Calheiros quanto o presidente da Câmara vai ser do PMDB. Ventilou-se na possibilidade do PT perder, o PMDB perder a vice do eventual candidatura da presidenta Dilma, o segundo mandato, viria aí o governador de Pernambuco para ser vice, o PMDB já correu, já fechou as duas casas, é um tipo de pressão. O senhor acha que mesmo não tendo uma hipótese, essa aliança a nível nacional, Goiânia permanece PMDB, PT, para 2014? Eu respeito a análise de todos aqueles que fazem prospecção sobre o futuro na política, mas apóstolo, é uma aposta errada, é um grande equívoco. Aliás, aqueles que se opõem a nós vêm aguardando isso há algum tempo. Aqueles que imaginam que o PT e o PMDB não estarão unidos em 2014, em todos os níveis, federal e estadual. É um grande equívoco. Mas é direito de cada um, principalmente daqueles que gostam de jogar, de apostar na ruptura entre nós. Mas, mais uma vez, vão errar. Nós estamos unidos e permaneceremos unidos. Na União, quer dizer, no governo federal, nas nossas candidaturas ao governo estadual, e continuaremos unidos por longo tempo também nos municípios. Não é que eu me negue a falar, só que eu falo do modo que eu considero que é importante falar sobre 2014. É um grande equívoco conversar sobre nomes nesse momento. Conversar sobre nomes nesse momento é ajudar aqueles grupos que se opõem a nós. O que nos une são projetos e programas. Todos os partidos que estarão juntos e que defenderão o nosso projeto de desenvolvimento para o Estado de Goiás e para o país em 2014, têm nomes, homens e mulheres, preparados para, no momento oportuno, serem escolhidos e receber a delegação para se candidatar. Todos eles têm. O que nós devemos fazer agora é percorrer todos os municípios do Estado e do país, mostrando aquilo que a gente acredita, aquilo que a gente defende, aquilo que vai trazer melhoria para cada trabalhador e trabalhadora desse país. Agora, e eu não tenho a menor dúvida em afirmar. Talvez essa seja a única projeção que eu vou fazer hoje, dia 7 de janeiro de 2013, no seu programa. Nós vamos vencer esse projeto. Certo. Agora, interessante, tirando o nome do ex-governador, ex-senador, ex-ministro, ex-deputado, ex-prefeito
talvez o maior líder desse estado político, Iris Rezende, o seu nome aparece sem o senhor querer. Ele já... Paulo Garcia é a pessoa. Isso é natural. É natural. É pela posição que ocupa atualmente. Não, eu acho que não. É. Eu vou dizer o que eu penso. É pela maneira que o senhor faz política, é pela sinceridade do senhor, é pela aceitação do senhor. O nome natural que vem à mente da pessoa, não pelo cargo apenas, pela simplicidade, pela maneira de fazer política. O senhor teria, e eu tenho que fazer a pergunta, O senhor é entrevistador, o senhor é o âncora do programa, o senhor é que manda aqui, pode fazer que eu estou aqui para responder. O senhor teria a disposição de, se convocado for pelo PMDB e pelo PT, ser o candidato a governador? Olha, Posse, você sabe da admiração que eu tenho pelo ex-prefeito Iris Rezende. É uma admiração de filho para pai, não é? É uma pessoa inigualável. Eu o considero o maior nome político que o Estado de Goiás já apresentou a esse país. Sem menor sombra de dúvida, sem exagero, é uma pessoa fantástica, que está preparado para ocupar ainda qualquer posicionamento que necessário for. Qualquer. É um homem que tem uma saúde física e mental inigualáveis. E uma visão política que pouca gente tem. Há uma visão política que pouca gente tem, uma visão de estadista. Mas... fazendo referência ao meu nome, como o senhor fez. Nós somos amigos de longa data, concordamos em muitos aspectos, e hoje me permita discordar do senhor pela terceira vez. Né? Discordei em dois momentos anteriores, mas uma discordância salutar. Eu penso que sou lembrado pelo posicionamento que ocupo. É natural, ao longo da história política de Goiás, que o prefeito da capital sempre é lembrado quando se vislumbra um processo eleitoral para o governo do Estado no futuro. Eu ocupo hoje a prefeitura da mais importante cidade do Estado de Goiás. Então, isso acontece naturalmente. Mas eu tenho uma convicção que Deus me delegou a missão de administrar a Goiânia pelos próximos 4 anos de forma muito transparente e responsável. E penso que, se o fizer de forma adequada, estarei contribuindo para o projeto político-eleitoral do nosso grupo, para o desenvolvimento da sociedade em todo o Estado e para que a atenção ao ser humano seja cada vez maior. Essa é a minha missão nesse momento. Cada partido tem inúmeros nomes de homens e mulheres para ocupar os posicionamentos que se fizerem necessários. Mas volto a falar, volto a reiterar o meu posicionamento. Não é momento da gente discutir nomes. Nós temos que discutir projetos. No momento oportuno, e o senhor acredita nisso como eu, Deus haverá de provir, Deus proverá e nos indicará qual o nome que vai nos coordenar. Prefeito, muito obrigado pela sua presença. Sabe do meu desejo, da minha torcida, da minha oração para que o senhor faça realmente uma administração exemplar em Goiânia. Obrigado por ter vindo à Sociedade em Questão. Eu que agradeço, apóstolo, e o parabenizo mais uma vez por estar à frente de um sistema de comunicação que a cada dia cresce, que a cada dia aumenta a sua audiência, pelo trabalho sério e responsável. O senhor é um exemplo para todos nós. O senhor, à frente dessa instituição religiosa e deste sistema de comunicação, tem dado um exemplo de responsabilidade social, de compromisso com o nosso povo. E peço que faça mesmo as suas orações. Eu sou uma pessoa que tem uma fé inabalável e acredito que Deus nos dá missões. Mas nós só temos capacidade de levá-las adiante com a proteção e com a proteção espiritual, com a força das orações e com Deus nos abençoando. Que Deus abençoe a todos nós, que Goiânia tenha um 2013 muito feliz. Cada homem e cada mulher dessa cidade merecem alcançar os seus desejos. Obrigado, prefeito. Vamos para o intervalo e voltamos com música para você. Prefeito. Vamos resolver isso. Voltamos depois de uma entrevista especial do apóstolo César Augusto com o prefeito de Goiânia, reeleito Paulo Garcia, esclarecendo algumas dúvidas e falando sobre os projetos agora para o ano de 2013.
Mas você pode continuar ligando, porque no dia 28 de janeiro sai para você essa linda TV que aparece na tua tela agora, uma Panasonic LCD 32 polegadas. É só ligar no 3220-1617, participe do Sociedade Questão e responda. Na sua opinião, você é capaz de sacrificar a sua saúde na busca de um corpo perfeito? Vale a pena sacrificar a sua saúde? Está valendo esse televisor para você? Ligue e participe quantas vezes você quiser. Quanto mais você ligar, mais chances tem de ganhar. Lembrando que o sorteio é no dia 28 de janeiro. E o Sociedade Questão continua com música boa, não é isso, Carol? É isso mesmo. Depois de tanta informação, agora é hora de música. O nosso convidado de hoje é o cantor sertanejo Maurício Macedo. Boa noite, Maurício. Boa noite, tudo bem? Tudo bem, é um prazer estar aqui com você hoje. A gente quer saber um pouco mais da sua história. Como que começou a sua carreira? Todo meu. Bom, eu comecei cantando, acho que a maioria dos cantores brasileiros, assim, dos cantores mundiais, começaram na igreja. Comecei cantando em coral de igreja, depois fui ministro de louvor de uma igreja evangélica. É, como a música foi virando uma profissão, foi se profissionalizando, eu procurei novos horizontes. É, procurar fazer noite, fazer barzinho, para poder mesmo viver da música. Eu fiz da música a minha profissão. Hoje eu vivo de música. E baseia um pouco de uma escola, né? É, todo mundo que a gente conhece aí, que faz sucesso na música, começou nos bares. Isso. Que experiência que o bar traz, que outros lugares, por exemplo, não trazem? O bar, ele traz pra gente convivência com o público, presença de palco, repertório, te ensina a cantar bastante. É, o bar te ensina você a fazer de tudo um pouco. É, te ensina a cantar para grandes públicos, para pequenos públicos, a interagir com o público, que é o mais importante, que o bar ele te ensina a ser artista, na verdade. Certo. Agora, Maurício, a sua carreira começou desde pequeno, você já começou em coral de igreja, né? Isso. Agora, por que sair do meio gospel, né, e passar para o secular? Então, eu tenho para mim que, hoje em dia nos Estados Unidos, sucesso é sucesso independente música do gênero. Música, música é música. É verdade. Então, eu tenho eu acho que eu tenho uma missão. Eu acho que eu canto uma música sertaneja hoje em dia, mas não é uma música sertaneja baraberê, tirirê, tchê. É uma coisa mais voltada para um pop, para uma coisa legal, para passar uma mensagem legal para o público. Ah, sim. Eu gosto muito da música country. Eu me inspiro muito em artistas country norte-americanos, como Kate Urban, Jason Alden, Glenn Campbell, que é um cara que canta gospel americano. Eu gosto de um cara americano, que é o Alan Jackson. Isso. Cara bacana, né, Carol? Bem legal, né? Country gospel. E você falou que você se inspira, né? Eu me inspiro. Você está preparando, né, um CD que está quase saindo do forno, né? Isso. E todas as composições são suas. São minhas. Eu quero também gravar alguma coisa em louvor mesmo, alguma coisa assim, porque as minhas raízes também, né? Fui criado dentro de igreja, então eu também me sinto no dever de poder louvar o Senhor e trazer um pouco da música gospel para o meio secular, que hoje no Brasil não é tão reconhecido assim no meio artístico. É, isso está alavancando agora, né? Isso. Tá, nós temos hoje grandes exemplos, Thales Roberto, entre outros e outros, né? Que está decolando por agora. Mas vamos lá, eu quero ver um pouquinho de você cantando. O que você vai cantar para a gente hoje? Eu vou cantar uma música que vai fazer parte do meu CD, que vai levar o nome do meu CD, que é o single que eu quero lançar aqui. Um sonho real. É letra sua? Letra minha. Letra e música minha. E aí, vamos ouvir então no Sociedade de Questão agora. Maurício Macedo, ao vivo. Muitos motivos pra te esquecer, e eu tenho o seu motivo que é o meu viver. Aposto o seu sorriso por um beijo meu, e eu sinto no seu olhar que o seu amor sou eu. Seu farol sempre a me iluminar, trazendo a segurança que eu vim procurar. Me abrace por um minuto sem mais hesitar e me deixar sentir seu cheiro pra eu me acalmar.
não sei mentir, eu não sei fingir, eu só sei dizer que o amor venceu. Pode o sol sumir e tudo acabar fora do normal, um sonho real. Sonho real, sonho real. Muito bem, tá aí música linda para você no Sociedade Questão, Maurício Macedo, letra e composição dele. Agora eu quero saber o seguinte, existe alguma música de outros cantores que você pretende lançar nessa fornada que está saindo aí de CDs? Tem muitas músicas. Se eu pudesse gravar todas as músicas que eu gosto, assim, eu gravaria uns 50 CDs. Eu gosto muito de música raiz, gosto muito de Chitão e Chororó, que eu acho que é a influência de todo cantor sertanejo, Milionário José Rico. Eu, na minha opinião, Chitãozinho e Chororó, viu, Carol? Uma das melhores vozes sertanejas que eu já vi no Brasil. Minha opinião. Agora, lindo. Chitãozinho e Chororó é o dueto mais bonito que tem. Eu acho que pra mim, hoje em dia, ainda não tem ninguém que chega aos pés de Chitão e Chororó. E questão de letra também, né? Você estava falando aí agora das letras, né? Dos sertanejos que estão fazendo sucesso. E o Chitãozinho e o Chororó né? Completamente diferente, isso, né? São letras poéticas, né? Que exaltam a natureza. Isso, não desmerecendo, completamente, né? Das baladas, né? Essa questão mais de festa, paquera. Isso. Não desmerecendo os artistas atuais, que eu também gosto muito... Sou fã de muitos deles, mas eu acho que a música dos anos 90, dos anos 80, trazia uma mensagem mais legal. A musicalidade trazia uma mensagem positiva. Hoje em dia é isso mesmo, é balada, é mulherada, é barulheira, né? Vitor e Léo, eu acho que segue esse estilo, isso, né? Paula que Fernandes, tem uma dupla também. Que tem, Paula assim, Fernandes, umas letras bem, isso, legais, né? Agora, igual ele citou no começo aqui, na minha opinião também, mais uma vez, né? Sobre o Bará Bereias, eu não entendo muito essas coisas, não consigo entender até hoje o significado de algumas trilhas sonoras dessa música. Talvez pelo estilo legal que cai na graça da galera e o povo acaba gostando, né? Mas realmente é diferente do sertanejo. Isso é chamado sertanejo universitário? Seria isso? Eu acredito que seja um pop sertanejo, né? Pop sertanejo. Um pop sertanejo. É diferente de tudo, né? É diferente de tudo. Certo. Eu acho que a música sertaneja, ela vem mudando de estilo desde a época das músicas raízes, né? Assim como quando veio Leonardo, foi uma revolução grande, veio Zezé de Camargo, depois veio as outras duplas dos anos 90. E dos anos 2000 pra frente começou a surgir o tal do sertanejo universitário. Foi mudando, né? Primeiro veio a questão raiz, natureza, né? Hoje falar sobre a vida na fazenda. Aí depois veio aquela época do pessoal que ficava no bar, né? Relembrando as mulheres, aquela música mais apaixonada. E aí agora é a balada, segue um pouco. A época da vida sofrida, isso, né? Isso. Hoje em dia, dentro da música sertaneja, acho que a música sertaneja trouxe pra música sertaneja todos os estilos. Hoje a gente tem o funk no sertanejo, tem um axé no sertanejo, tem um forró no sertanejo, tem um rock no sertanejo. No sertanejo cabe tudo. Eu gostaria que o sertanejo não perdesse as suas raízes, né? Aquela música linda que conta a história do pai, naquela época, a história de amor, né? Então, toda uma história. Grandes nomes sertanejos, poderia citar, por exemplo, Tião Carreiro e Pardinho, né? Grandes poetas da música. Grandes poetas, exatamente. Poetas da música sertaneja. Esse, para mim, é um clássico. É bom ouvir, né? Apesar de ser ainda um pouquinho novo, né, Carol? Acho que todo mundo, né, gosta. Eu acho que, que todo mundo que... No barzinho pede, quando todo você vai mundo, cantar. Todo mundo, cara. Tem que tocar. O povo falta jogar chapéu pra cima, joga dinheiro no palco, joga... Tem que, opa, cantar o tchererê tchê. Quando joga dinheiro, canta, no palco, é bom. Canta, tem que cantar. E você falou que tá saindo o seu CD, né? Quais são os outros planos que você tem, né? Quais são os projetos pra 2013? Então, como eu sou um artista independente, eu não tenho empresário, não tenho... produtor, patrocinador, assim, que me mantém a minha carreira, esse projeto é mais para eu poder me mostrar mesmo para o Brasil, colocar a internet para a gente poder captar, chamar o interesse de alguns empresários que queiram trabalhar com Maurício Macedo, que queiram cuidar da carreira do Maurício Macedo. E também é o meu primeiro projeto, assim, eu estou fazendo ele com muito carinho mesmo, para mostrar para o pessoal mesmo, para quero chegar chegando aí no mercado. E quando você chega no barzinho para cantar, tem aquela música que a galera fala assim, Maurício, toca essa. Qual que é? Ah, esse aqui é um clássico. Canta pra gente, vai lá.
eu tive um amor, amor tão bonito, daqueles que marcam com sabor de saudade. Meu ex-amor, tem coisas que a gente não esquece, mas você não merece tanta dor. Foi bonito demais, mas eu estou sozinho. Fui rico de amor e hoje estou tão só. Por aí vai. É isso aí. E para encerrar, né, a gente quer que você deixe mais um sucesso, inclusive o telefone, né, para que as pessoas que queiram te convidar para um evento, para uma festa, entre em contato, né, deixa aí o seu telefone, por favor. 62-8531-7779. E também tem o 9607-0588. Todos falam com você? Macedo. Todos falam comigo. Então, vamos ligar. Alguma agenda nesses próximos dias? Algum evento que você queira anunciar aqui no Sociedade em Questão? Bom, nessa quarta-feira agora estarei na Liquid, ali no setor Marista, na rua 136, ao lado ali do esquina Jatobá. Vou estar fazendo um show lá com os amigos. E no sábado eu vou estar fazendo um show particular e mais pra frente ainda não marquei a agenda, não. Tá livre então, mais pra frente você pode ligar pro Maurício, tá aí na tua tela, 8531-7779. Pode ligar porque esse cara canta e canta muito. Carol, chegou a hora de dar tchau, né? Tchau, Carol. Muito obrigada pela sua participação, pela sua companhia. Uma boa noite, Robson. Boa noite para você de casa também. Na segunda-feira tem mais Sociedade Questão aqui na Fonte TV. Fique agora com ele, Maurício Macedo, ao vivo para você. Eu não sei mentir, eu não sei fingir, eu só sei dizer. O amor venceu, pode o sol sumir e tudo acaba fora do normal, o sonho real, o sonho real, o sonho real. Se deixe viver um sonho real. Eu não sei mentir, eu não sei fingir, eu só sei dizer que o amor venceu. Pode o sol sumir e tudo acaba fora do normal, sonho real.